Olá, olá! Eu sou José Medrado, estamos iniciando aqui nosso programa Visão Social pela Rede Mundo Maior. Eu estava esse mês de setembro viajando, não é? Então não estava assim com, como diz aqui, cadê? Quem é ela? Que eu achei ótimo o nome. Como diz Sheila Kizoka, lá da Bélgica, não estava com emissão nova. Então, essa é uma emissão nova, um programa novo. Olha, participe do nosso programa. Mande seu e-mail, faça o seu questionamento, discorde do que você acha que pode, né? Seu direito também. Mande seu e-mail para visãosocial@redemundomaior.com.br ou visãosocial@cidadedaluz.com.br. O site da Rede Mundo Maior e da Cidade da Luz também tem o Fale Conosco, que é um caminho para você também participar. E olha, final do ano já está aí na porta. Daqui a pouco estamos em dezembro. Estamos em Natal. Poxa, você sabe que as instituições necessitam de ajuda mais ainda. Então, você já fez cartões, o seu cartão de crédito Casas André Luiz? Não! Oh, meu Deus! Então tá na hora de fazer. Você entre em contato com o site bradescocartões.com.br ou pelo telefone 0800-728-1003. Ok? E a partir daí, quem é essa menina bonita? É sua filha, não acredito! A cara da mãe! A cara da mãe, a cara de... A mesma cara, meu Deus. Ainda bem, graças a Deus, viu? Pois é, então eu tava falando dos cartões André Luiz. Então você não deixa. Ou você tem que chegar aqui, a esposa e a filha do nosso diretor, Sérgio Pereira. Então você não esqueça. Não esqueça. Cartões. Não, bradescocartões.com.br ou pelo 0800-728-1003. Olhe, tanta coisa você vai ganhar. Mas eu sei que a sua preocupação é ajudar. Então, sem você gastar nada, você vai ajudar as Casas André Luiz. Porque quanto mais você usar o cartão, maior vai ser o percentual que as Casas André Luiz vão ganhar daquilo que você gastou. Ok? Pois é. Então, como eu estava dizendo, meus amigos, né, em setembro vocês ficaram sem emissão nova. Eu estava viajando pela Austrália a convite de grupos ligados à Igreja Espiritualista da Grã-Bretanha, que eu sempre atendo. Há muitos anos eu venho atendendo esse convite pela Europa. E o ano passado eu disse que não iria à Europa, esse ano que eu estava querendo ficar de férias mesmo, mas aí o pessoal da Austrália insistiu, aí eu fui passar 15 dias lá. E foi um trabalho muito legal, fizemos palestra, trabalho de pintura. É longe a Austrália, como a Austrália é longe, meu Deus. Mas foi assim, um trabalho muito legal. Agora vocês sabem, Eu tenho dado, assim, preferência a atender esses convites, a não convites espíritas. Atendo convites espíritas. Não recebo muitos convites espíritas para fora do país, não. Mas, né, Portugal, pessoal, amigo, coisa e tal, França. Mas eu tenho dado preferência, porque são pessoas que não são espíritas, são nativos, né? Não são brasileiros. Mas eu estou comentando isso porque eu acho tão triste, vocês sabem o quê? Ninguém conhece Chico Xavier. Ninguém conhece Chico Xavier. Vocês sabem por quem eles perguntam se eu conheço? João de Deus, de Abadiano. Aí eu fico me perguntando, e o trabalho federativo de divulgação da doutrina espírita? Como é que fica? Será que não está na hora de tirar o foco espírita e levar para não espírita?
Mas é verdade. E não foi depois que Oprah fez um programa com ele, não. Oprah já foi fazer o programa porque ele era muito badalado. Foi por isso que Oprah se interessou. Até da Austrália. É João de Deus. João de Deus, João de Deus, João de Deus. Não serve isso para nossa reflexão? Não é? Pois é, e a tal divulgação espírita? Não é? Meus amigos, olhe, eu lancei antes de viajar esse livro, relancei Construção Interior pela editora da Cidade da Luz. Então, é um dos mentores da Cidade da Luz, Carlos Murion, está tendo aceitação excelente. Você pode solicitar para nós pelo editora@cidadedaluz.com.br, que a gente lhe fornece. Até a gente manda também pelo correio. Vocês vão gostar. Vocês vão gostar. Está bem? Oraite, oraite, vigiaite. Pois é. Vamos aqui às suas perguntas. Sheila Kizoka, ela é da Bélgica. Ela diz o seguinte: olá, caro Medrado, quero agradecer por tanto empenho, carinho e dedicação na difusão da doutrina espírita e o chamar ao respeito por todos. Mesmo morando na Bélgica, tenho procurado acompanhar suas emissões na Cidade da Luz e outros vídeos pelo YouTube e tem me ajudado muito e confortado meu coração, pois também compartilho com os meus amadinhos pais que residem em Campinas e São Paulo e meus queridos. Estou a enviar um vídeo que eu acredito ser bem interessante. Gostaria que, possível, você comentasse sobre o mesmo, se for de interesse comum a todos e não traga problema. Muita paz e grande beijo e obrigada a toda a família Medrado que faz esse trabalho iluminativo. Confira este vídeo. Olha, eu vi isso agora, mas eu vou olhar, viu, Sheila? O vídeo. Não, e aqui não tem esse negócio, não. Não é? Olha, você sabe, uma das grandes coisas, justiça se faça, da Rede Mundo Maior. A Rede Mundo Maior não lhe tolhe de nada. Não me diz, Medrado, não aborde isso, Medrado, não fale daquilo. Não existe isso, não. Não existe isso, não. Então, eu vou ver e vou comentar aqui. Eu não digo ainda no próximo programa, porque hoje eu gravo dois programas. Então, não tenho como ver isso. Mas daqui a 3 semanas eu lhe falo sobre isso. Ok, Sheila? Eu vou ao intervalo. Sai daí, não. É rapidinho. Até já.